Oi, gente, vamos aqui comer nosso cafezinho sagrado da manhã, né? Ou café, ou a janta, ou o lanche, a hora que você estiver vendo. Ó que maravilha, pessoal. Ó, deixar assim pra você sentir. Olha que lindo, nosso cuscuz, ó, feito no micro-ondas. Ó que bonitinho que fica, show de bola. Então é isso aí, margarina, ó. Ó, pessoal, que delícia. Show de bola. Ó, eu gosto. Ai, mamãe, tá gostoso. Vamos dar nesse grau aqui nesse cuscuz. Simples de fazer, você só hidrata. E hidrata ali a farinha, né? E come. Massa.